Não está funcionando. Ops, quebrou. Olá pessoal, sejam bem-vindos. Hoje eu vou fazer a reconstrução da minha oficina. Vamos? Para começar, vamos começar retirando as ferramentas. Um machado, essa ferramenta aqui. E pintar a parede. Para pintar a parede, vamos precisar de tintas e disto aqui. E vamos abri-la. Muito bem, agora com o rolo vamos passar a tinta na parede. Uau! Passar uniformemente. Vamos espalhar a pintura para todos os lados. Uau! Vejam como ficou lindo! Mas eu estou todo manchado! Eu tenho que me limpar e lavar as minhas roupas. Uau! Olha só, foi uma boa lavada, até que ficou muito branco. Está muito bem. Cliente, estou indo. Olá, escavadora. O que está acontecendo? Eu tenho um problema, Ian. Muito obrigado, betoneira. De nada. Eu que agradeço. Oi! Ai! Não está funcionando! Não! Quebrou! Oh, que terrível! Você terá que ir ao mecânico! Muito bem, então eu irei ao mecânico. Entendi. Então você trabalha com coisas pesadas. Então, vamos dar uma verificada. A mecânica não está funcionando. Não se preocupe com isso, porque, felizmente, eu estudei para isso. Oh, muito bem.
Assim eu posso te ajudar depois na sua reforma. Perfeito, então vamos começar a revisão. Agora vamos verificar. Eu amo meu trabalho! Muito obrigado, ferramenta. Sempre feliz em ajudar. Agora vamos ver. Uau! Está funcionando. Que tal a gente testar agora? Vamos pegar o martelo. Martelo, você está pronto? Sim, estou pronto! Então vamos! Ah, sim! Está funcionando, está funcionando! Excelente, está funcionando! Oh, são e salvo! Ei, não se esqueça de recarregar! Ah, mas claro, eu vou precisar de gasolina! Escavadora, agora você está livre para fazer o seu trabalho. Sim, Ian! Muito obrigado! Tchau! Tchau, tchau, escavadora! Ih, você esqueceu o seu bloco? Ah, tá bom. E você, gostou do vídeo de hoje? Então se inscreva no canal, ative o sininho e até a próxima. Tchau!